Vai acabar o combustível. Ai, tá pegando fogo na bagaça, meu. Não, velho. Não, eu vou me jogar. Eu não quero morrer assim. E aí, gurizada, aqui é o Speed. E eu tô aqui com o Franklin, galera. GTA V, um tunando e pagando dívida. Ah, Spitão pagador de dívidas, pagador de promessa. Galera, esse carro que eu vou tunar hoje, vocês já pediram algumas vezes. É um carro que eu não encontrava de jeito nenhum. E agora o jogo começou a spawnar, galera. E eu resolvi pegar logo e tunar pra vocês. Que é o Vepid Stanier. Ou Stanier. Vepid Stanier, eu prefiro dizer. Que é um sedã. É um grandão, é com cara de tiozão. Opa, vamos passar aqui por cima. Ah, não era pra descer, Franklin. Vamos subir aqui. Baseado no Ford Crown Victoria e também baseado no Chevy Impala. Galera, esse carro tem uma peculiaridade. Esse carro, ele é basicamente os táxis. Os táxis de Los Santos são Vapid Stanier, só que um pouco modificado. E também alguns carros de polícia são Vapid Stanier. Isso é bacana, porque a gente não pode tunar nem táxi e nem carro de polícia. Então, tunando o Stanier assim, cru, né, como eu vou fazer o tuning, é o mais próximo que a gente pode chegar de tunar um táxi e tunar um carro de polícia. Vamos que vamos com o Mano Franklin aqui, levar ele para Los Santos Customs, tunar 100% e depois, é claro, vamos fazer aquele test drive muito louco. Pera aí, vamos dar um tiro lá no motora do ônibus? Vamos. Então, no coração. Bum! Fica ligado! E PSN Games BH, hein, galera? É a dica do Espitão pra você economizar grana. Nossa, ó, galera. Vamos pintar a frente do carro antes de tunar? Vamos. Opa, com licença. Tá, matei uns aqui. Tá. Dei uma limpada na cidade, galera. A cidade tá com muita gente, a população tá muito grande. Tá, já tá marcada a Los Santos Customs. A dica do Espitão pra vocês economizar grana em jogos de Play 3, Play 4... Uou! E Xbox One e mídia digital é PSN Games BH. O link na descrição desse vídeo e o link no meu banner, sempre. Vamos que vamos lá, galera. Tunar esse sedã, quatro portas, grandalhão. Olha, ele é bom de aceleração, hein? Mesmo antes de ser tunado, eu tô gostando da aceleração dele. Agora, só porque eu falei, ele acelerou meio mal. Mas depois que embala, vai que é uma beleza. É uma beleza, como diria Romário, com a língua presa. Opa, sai daí, meu. Tira o carro no meio da rua. Vamos aqui. Ai. Tive que usar o especial pra ajustar o carro aqui. Sai. Sai. Opa, ali. Eu desviei legal daquela pinta ali. Não quis matar mesmo. Tô bonzinho agora. Sim, depois que tu matou 30 atropelados, Espitão, no início do vídeo, tu ficou bonzinho. Opa, segurou. Já dei aquela pintada no capô ali, né? Vermelhinho, groselha. Vamos que vamos. Vamos ver o que oferece pro Stanier. Eu vou chamar ele de Stanier, galera. Vepid. Vou deixar aí na descrição o link pra Wiki. Como sempre, né, galera? Vocês lêem todas as informações no carro e tal. Vamos consertar o veículo. 11 itens de tunagem, não é muita coisa. Vamos lá, vamos fazer tudo. Blindagem. 100%. Freios. De corrida. Boa. Motor, ECU nível 4. Nossa, é fraquinho, hein? Chegou em 3 níveis agora. Buzina. O que nós vamos botar? Vou botar uma musical, não vou colocar tom só. Deixa eu ver. Vou colocar essa daqui, faz tempo que eu não coloco essa. Luzes. Faróis normais, faróis xenon. Nossa, faz toda a diferença. O farol dele é bem amarelão. Placa. Vamos colocar a plaquinha Speedcorp. Vamos colocar uma branquinha mesmo. Azul no branco. Beleza. Pintura. Só temos uma cor. Vamos ver como é que ele fica com aquelas cores metais. Não. Vamos colocar metálico mesmo. Vê se eu acho um tom mais sóbrio.
Ó, azulzinho bacana, azul saxão, bem carro de tiozão mesmo. Tá, não vai ser tão tiozão. Azul do Porto é bacaninha, hein? É quase um prata. Azul náutico, ó, bacana. Nunca fiz esse azul aqui. Deixa eu ver, ó, azul claro também. Não, essas aqui não. Essas aqui não. Não. Deixa eu ver, branco. Não, vamos botar aquele azul. Gostei de um azul lá. Vamos voltar. Azul náutico. Gostei desse daqui. Feito. Vamos ver a pérola. Ver se a gente acha uma pérola diferente aqui. Com marrom branqueado é bacana. Com roxo. Não. Azul. Azul com vermelho. Com rosinha. Não. Com laranja fica legal até. Vamos procurar um amarelo. Com verde escuro, ó, dois tons. Com um tom de verde, um azul com verde em cima. Bacaninha, com verde claro. Ó, gostei. Com verde lima. Vou colocar um azul com verde lima em cima. Feito, feito. Feito. Transmissão de corrida. Turbo. Boa, quase chegou no máximo. Faltou um pouquinho. Vamos ver se acelera mais redondo. Não. Não acelera mais redondo, não faz foguinho. Não faz foguinho aqui dentro, né, galera? Depois a gente vê na rua. Rodas. Tipo de roda. Potente off-road. Caminhonete. Vamos ver como é que fica a roda de caminhonete no carro, meu. Ah, normal, fica. Não fica tão grandona. Vamos ver as rodas de tuning. É difícil eu gostar dessas rodas de tuning. Vamos ver off-road. Não, potente. Potente é onde vai ter o dólar, né? Ai, não. Ó, até que não ficou ruim. É, ficou assim, Speed. Ficou assim, seja sincero, Speed. Ficou sinistro, cara. Craca, olha o nome da roda, craca. Não. Vamos ver rebaixado. Aqui que tem o dólar. Caramba, velho. Nunca vou conseguir fazer um carro com essa roda. É, não adianta. Opa! Não, esse aqui tem que ser pra carro muito antigo. Vamos nas de luxo então. Vamos botar uma roda de luxo nele. Aí sim. Split tenner, show de bola. GT Chrome, Obey. Mercy, acho muito linda. Vamos de Chromatic. Supa G. É, essa daqui. Feito, feito. Cor da roda. Vamos colocar a roda aqui. Vamos colocar um azul clarinho então. Vocês não gostam que eu coloque roda toda preta, mas tô tentando evitar. Estou tentando evitar. Vai rolar um azulzinho, será? Ah, ficou estranho, galera. Tem que botar uma roda verde então para combinar com a pérola. Qual é o verde? Vai ser um verde oliva mesmo. Esse verde é muito clarinho. Vamos colocar um verde clarinho mesmo. Aí. Foi, o Spitão tá ousado hoje. Pneus acessórios, pneus personalizados, pneus à prova de balas e cor da fumaça do pneu não vamos mudar. E janelas, vamos colocar aquele fumê escuro. E era isso, galera. Vamos ver como é que ficou o estaneiro na luz do sol. Aí sim. Aí. Ah, para! O verde combinou direitinho com a pérola, meu. Aí sim, Espitão. Finalmente combinou uma cor. A pérola verde combinou exatamente com o verde que eu coloquei na roda. Vamos ver como é que ficou aqui no, na borracha. Tá chovendo! Não, não quero chuva no meu test drive. Galera, ele tá fazendo uma borracha boa, hein? Aqui, ó, só tudo numa encostadinha no dedo no freio de mão. Tá fazendo bem um borrachãozinho. Borrachãozinho. Ou é borrachão. Ou é zinho, Speed. Não, não pode ser as duas coisas junto, velho. Te liga. Ou é diminutivo ou aumentativo. Vamos pra cá. Opa. Vamos pegar. Pegar pra cá. Vamos fazer um test drive na cidade. Pra onde? Não marquei GPS, não marquei nada. Vamos só curtir a chuvinha. Dirigível lá em cima, de boa. Vamos pra cá.
pegar caminhos diferentes. Sim. Tem um retão bacana. Sinaleiras todas fechadas. Aqui é pra dificultar minha vida um pouquinho. Ui. Passei no meinho ali, o grandão me fechou. Vamos lá, sem bater. Sem bater, sem se estressar. Vamos buzinar pra alguém. Opa. Sinaleirinha fechada. Vamos tentar arrumar um pega com esses caras aqui. Vamos. Vamos, faz um pega comigo. Aí, aí, fez um pega comigo. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Uma vez eu baixei a bala no cara, tá fazendo pega comigo, vocês ficaram bravos. Que eu não podia ter baixado a bala no cara. Aí eu pergunto pra vocês, até onde é esse pega? Como é que eu vou saber se eu ganhei do cara ou não? Por exemplo, eu posso passar por ele? Nossa, olha o cara. Esse carro branco ali bateu no quê, galera? Vocês viram? Ó, olha só. O cara mudou o caminho. Como é que eu vou fazer um pega com uma pessoa assim? Que eu não sei pra onde é o pega. Vocês viram? Por isso que aquela vez eu matei o outro cara do pega. Que é mais ou menos o que eu vou fazer agora. Vou matar. Matar, não quero fazer pega com ninguém mais nessa cidade. Morre aí, amigão. Morre aí, amiguxo. Olha aí, a explosão vai vir até mim. Caramba, velho. Arrepiei, galera. Arrepiei. Explodiram todas as caminhonetes. Eu achei que já ia explodir meu estanheiro aqui. Não explodiu. Vamos que vamos. Ai, tá pegando a roda já. Isso aí foi só no impacto da explosão. Trancou uma roda minha. Não, vamos, rodinha. Solta. Pera aí, vamos tentar dar um jeito nesse paralama aqui. Vamos tentar fazer uma chapeação muito louca aqui, ó. Vamos fazer uma chapeação. Tá. Ai, tá vazando combustível do carro agora, meu. Não. Não. Tá vazando combustível do carro. Como assim? Vamos, Stanier. Vamos, meu. Não me deixa na mão já, assim. Ai, não. Deixa eu marcar uma Los Santos Customs. Será que eu consigo chegar numa Los Santos Customs? Não tem! A única que tem é lá embaixo. Não vai dar. Não vai dar, ele não vai resistir até lá. Não vai resistir até lá, galera. 1,3 km quase. Vai acabar o combustível. Ai, tá pegando fogo na bagaça, meu. Não, velho. Não, eu vou me jogar. Eu não quero morrer assim. Não, não, tô tomando muita bala. Explodiu meu carrinho. Ai, já era o estanheiro. Que droga, velho. Eu tô tomando muita bala, meu. Vou fugir daqui, cara. Vê se eu acho algum outro estanheiro. Caramba, o carro tinha ficado bacana, tinha ficado bonito. A polícia foi... Ai, não, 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 não. Toma. Peraí, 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 deixa eu dar um dosaço naquele outro. Morre. Deu no poste. Nasceu de novo. Ai, metralhadora. Me dá metralha. Me dá metralha. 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 Outra metralha lá. Toma. Deixa eu me esconder atrás do latão. Te esconde, Franklin. Ai. Caramba, velho. É muita treta. Estou vivo. Agora estou morto. Ai, Jesus. Ai. E agora parou de chover. Agora que eu morri, agora que meu estanier explodiu... Toma! Toma, tu é culpado! É, tu é a esposa daquele policial que atirou em mim. Bom, galera... eu tô com a máscara, ó, do Jason. Agora eu vou sair maníaco total aqui. Galera, esse então foi tunando o estanier. Foi um tunando das antigas do Espitão, porque foi praticamente o Tani em um início de test drive. Não rolou uma treta master, nem nada, foi mais pra ver os itens de customização do carro mesmo. Apenas 11, não é muita coisa que dá pra fazer no carro. Mas ele realmente fica bonito e fica bem melhor de acelerar depois de tunado, sem dúvida. Mas não fica muito resistente, galera. Vocês viram que eu mal bati com ele. A roda já ficou pegando no paralama e tal. E não resistiu... Não resistiu principalmente aos tiros que eu dei no paralama dele e aí vazou combustível também, né? Foi complicado, mas é uma maneira de tunar o mesmo carro que a polícia usa e o mesmo táxi que... o mesmo carro que a polícia usa e o mesmo carro que os táxis de Los Santos usam.
Galera, deixa o joinha nesse vídeo aí. Se tu gostou bastante do meu tuning, do meu mini test drive, adiciona os favoritos. Compartilha também, Facebook, Twitter. E deixa dicas, galera. Vou tunar o Zentorno, que é o último carro do update High Life. Vou tunar sim, pretendo fazer um vídeo bem bacana e tal, um vídeo diferente, um especial bacana com o Zentorno. Mas podem deixar pedidos de outros carros, dicas, comentários, tudo isso é muito bem-vindo. Tudo isso importa demais pro Speed e pro Speed Corp. Gurizada, muito obrigado por ter assistido e um forte abraço. Esse vídeo foi um oferecimento de PSN Games BH, onde tu encontra todos os jogos da PSN com os melhores preços em um site 100% seguro. Link na descrição.